Desde 2011, tramita no Congresso Nacional um projeto de lei do deputado federal Ricardo Trípoli para a proibição dos rodeios. A alegação é de maus tratos aos animais, em especial ao gado. Eu e a Rede de Proteção Animal somos francamente a favor, e é importante que se registre que este é um movimento que não decorre apenas da Rede de Proteção Animal. Este é um movimento da sociedade. Para a Associação de Criadores, o bem-estar dos animais é pressuposto básico para o sucesso dos eventos. Nós temos um controle muito grande dos bovinos que vão para os eventos. Nós temos toda a parte sanitária, a parte de transporte desses animais. As pessoas que fazem o transporte têm cursos especializados em bem-estar animal. É cuidado a lotação ideal, o conforto térmico. As pistas dos palcos do freio de ouro são previamente inspecionadas. Tudo é medido, a condição dos pisos, dos bretes, os tabuados em volta, as cocheiras, os coxos, tudo é revisto para que nenhum tipo de incidente possa acontecer, tanto para os equinos no momento do evento, quanto para os bovinos, que também são uma peça muito importante. Especificamente com relação aos cavalos que competem no freio de ouro, o regulamento prevê punição ao excesso de ajuda, ou seja, uso excessivo de espora ou rebenque. Assim como fiscaliza o uso da embocadura, prevê a desclassificação do animal que apresentar corte na boca e resultado positivo no exame de antidoping. Fora isso, o superintendente do Serviço Genealógico, Rodrigo Teixeira, acrescenta que a ABCC está concluindo um manual de bons tratos para os animais em competição e apoia o projeto de lei do senador Ronaldo Caiado, que tem como objetivo regulamentar as competições equestres no país. No meio criolista, de uma forma geral, mas especificamente entre jinetes, criadores e admiradores do freio de ouro, não se falou em outra coisa nesta semana, a não ser nas medidas anunciadas pela Associação de Criadores, entre as quais, para um novo ciclo, a tolerância para sangramento será zero. A regra vale a partir das credenciadoras que começam depois da Expo Inter. Não importa se for na boca, barriga, sangue é sinal de animal fora da competição, mesmo que não seja causado por ação direta do jinete. Eu acho que isso é um assunto muito delicado. O fato de uma pinta de sangue, ou voluntária ou involuntária, acho que é exagero. Seu Fernando é criador e participa do freio de ouro. Acredita que situações da prova podem causar cortes superficiais, difíceis de serem evitados, especialmente nas etapas com o boi. É muito comum acontecer da pressão, às vezes da vaca na perna, fazer o ferimento. Então, para tu evitar esse tipo de problema, só tem uma maneira, é eliminando o uso da espora. Roberto Carlos trabalha com seu Fernando. Às vésperas de mais uma final, está com a segunda maior média entre as fêmeas, montando capa negra em aguinda. Ao receber a notícia da punição mais severa, a partir do próximo ciclo, o jinete fica tranquilo. Eu acho que até é bom, até para os próprios animais, né? Porque às vezes, eu acho que às vezes até fica meio feio, assim. Né? Tem certos animais que ficam bem sangrado nas provas, né? Mas eu acho que é por aí. A nova regra vai exigir mudanças já no treinamento. Se tu machucar ele em casa, a hora que tu chegar na prova lá, tu encostar uma espora, pode ser com a roseta bem gastinha, redondinha, vai machucar, né? No próximo ciclo, o cavalo vai ser revisado após cada etapa da prova e os jurados têm autonomia para interromper a apresentação depois que o conjunto for avaliado. Por exemplo, após o aparte, o animal recebe a nota e pode ser revisado antes de começar a pechada. Se por um lado o criador acha exagero a desclassificação por qualquer sinal de sangue, concorda que o uso abusivo de espora tem que ser banido. Cavalo bom se usa menos espora, mas cavalo ruim se usa exageradamente a espora. Então, esses eu acho que são a gente tem que ser radical e eliminar, penalizando. A questão do bem-estar animal não é uma condição particular somente da BCC. É um pedido, é um clamor popular de todos para que as coisas aconteçam de forma mais controlada por todos e as nossas ações vêm já caminhando para isso já há um bom tempo.